Confederação Federació de Sport Timor-Leste identifica la modalitat de rua la consegue participe en internacional Asian Games Hanjo China. Sina. Modalidade desportivo de Rua Nebe Macla consegue participa e resolve internacional ASEM Games. Nebe Halau badala sanulu resensia e a Hanjo Sina Tinane. E modalidade Rua Macanesa, modalidade boxe amadora Timor-Leste, KFBATL, no modalidade tiro Timor-Leste, KFTTL. Confederação de Esportes Timor-Leste, Ralao Identificação, né? Leúcio e Avaliação da Modalidade de Esportivo Sanulo, Nebemak Tinane, né? Selecionado, horiba participa e Jogo Internacional A Games Tinane. Né? Presidente da Federação de Esportes Timor-Leste, Macario Floriano Sánchez, Retetem. Objetivo: Bolo Federação de Esportivos Sirene, né? Atubuca Retem, resultado: Saída Macatleta Sirene, Returo, processo Jogo Asiático e a Hanjo, China. O in confederação de esportes timor leste, bolu moral assim também que foi uh, participa ia uh, jogos asiáticos uh, um jogo em 2009. Objetivo uh, é, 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 é era tá, tá, é, é, é uh, né o in mai para torrana, resultado será mesmo atleta se rejeitam neba. O se rené se rené se durante jogos se rené resultado anuncia. Então, nem o in se rejeitou tudo cada modalidade apresenta que o progresso atletas né nessa.

isso é uma preparação de turma. Preparação de turma é o SIG Game Tailândia 2025. Então, me preocupa que você tenha dado isso para que a preparação de mais dia e futuro. Evento internacional ASEAM Games para a Sanulo recenseia, em Behalau e Ranjo, China. O Timor-Leste participa da modalidade de esportivo Sanulo, composto de atletismo, taekwondo, karate, voleibol, praia. Tenis de campo, badminton, natação, halterofilismo, mas bose você no tiro, mas ela consegue participar. Evento internacional net, Timor-Leste hetan um apoio ao ha do dólar americano Rio Hatnulu. David Gonçalves, Ziemen.